Alfredo. Vamos ao vivo agora com ele. O Alfredo chegou com as informações pra gente do setor policial. E a gente fala de acidentes de trânsito, né, Alfredo? Infelizmente, muitos acidentes de trânsito acontecendo aqui em Três Lagoas. Ontem, um carro invadiu a preferencial na rua Eurípides Águas Cruz, aqui no bairro Vila Nova, e causou um acidente. O motorista idoso precisou ser retirado do carro com a ajuda do Corpo de Bombeiros, Alfredo. Isso mesmo, Ana. Primeiramente, bom dia para você, para o Antônio Luiz e a todos que nos acompanham nessa manhã de terça. Infelizmente, por volta de 15 horas, Ana, o Corpo de Bombeiros foi chamado para comparecer no cruzamento da Eurípides Chagas Cruz com a rua Engenheiro Elviro Mário Mancini, aqui no bairro Vila Nova. Por volta dessas 15 horas, o carro conduzido pelo idoso de 64 anos acabou não respeitando o cruzamento. Ele estava na Engenheiro Elviro, que por vários cruzamentos é preferencial, mas no cruzamento com a Egídio Tomé e também com a Eurípides, ela tem o pare. O idoso acabou ali ultrapassando o pare, passando o quebra-mola e o pare, invadiu a preferencial e acabou sendo colhido por um caminhão que fazia o sentido bairro centro pela Eurípides Chagas Cruz. O caminhão bateu na lateral esquerda do veículo, o idoso acabou ficando preso às ferragens, o Corpo de Bombeiros foi até o local por meio de 3 viaturas, a ABT, a BR também, a OR, aonde fizeram aí a retirada desse idoso de dentro do carro, estava consciente, orientado e reclamava de dores na coluna. A lateral do carro ficou totalmente destruída e o motorista do caminhão, Ana, que estava na cidade fazendo entregas em mercados e panificadoras, acabou ficando em choque, porque segundo ele, após aí mais de 10 anos de trabalho, esse era o primeiro acidente que ele teria se envolvido. O mesmo ficou no local até a chegada da Polícia Militar, aonde prestou os esclarecimentos necessários. O idoso foi levado pelo Corpo de Bombeiros para o Hospital Auxiliadora, aonde passou por exames médicos e ficou em observação até ser feito ali o diagnóstico se teria fraturado ou não alguma vértebra, já que ele teria reclamado de vários problemas, várias dores na coluna. Felizmente, o acidente não foi mais grave, esse idoso não perdeu a vida ou não teve aqueles ferimentos ainda mais graves, apenas esse susto. Mas chama atenção, Ana, porque Três Lagoas está ficando cada vez mais movimentada, o trânsito está ficando cada vez mais violento. Temos aí motociclistas que estão roletando, o famoso roletar aí, os semáforos, as preferenciais, os pares que os carros e motos apenas estão fazendo aí aquele mata-carreira, não para o veículo. Só dá uma reduzidinha, olhou, dá tempo, passa na frente, não está nem aí se é carro ou bicicleta. Infelizmente, vem a preocupação agora com essa perspectiva de crescimento industrial em Três Lagoas novamente, com o boom impulsionado pelas grandes obras, que o trânsito aí precise ser analisado com maior atenção, para que não tenhamos números trágicos e recordes no trânsito de Três Lagoas, Ana. Pois é, porque nós já estamos registrando esses números altíssimos, números recordes de acidentes de trânsito. Somente neste ano, 5 mortes, gente, 5 mortes no trânsito de Três Lagoas. Em todo o ano passado foram 17 mortes. É muita coisa, é muita morte no trânsito, gente. É muita imprudência. Todos os dias a gente fala aqui de acidentes de trânsito. Todos os dias. Fora aqueles em que os condutores, os envolvidos no acidente, acabam nem registrando o boletim de ocorrência, né, Alfredo? Isso, Rony, que são muitos, muitos, porque temos aí ocorrências que acontecem frequentemente, aonde pessoas acabam colidindo, deixando para lá por conta de alguma documentação, alguma situação. E a gente vê que é necessário fazer essa correção no trânsito de Três Lagoas, Ana.